Albino relíquia. E o Marcelo conseguiu descobrir o balão? Ah, com certeza. O balão usado de São Paulo. Hoje, 58. Botei até o nome da turma lá pra estar lá. Cláusius Projeto. Albino da antiga, com o shortinho pirulito que ele usava aí. Diretamente de 1980. Caraca, diretamente isso aí, ó. Ih, chamou o Cláudio. Não, é que ele tá desacostumado, nunca mais. Tá comendo até de rasgar. Sete metros aí, galera da turma Encanto.
para a queda. Sentimento, turma, encanto, rio. Yes.
o Juninho. É o Juninho em 3 dias, 4 dias. Hein? É o Juninho em 2 dias, 4 dias. Molde. Olha os cubos. Parrudo, hein? Hein, Alexandre? Molde é parrudo. Ah, mas ainda pode ficar mais um pouquinho. Eu acho que tá bom. Tá ótimo, parrudo. Gomo frouxo. Aquilo ali tem pode esticar aquilo ali. É, não, dá pra tu esticar. Dar uma mexidinha só ali, só. Dá pra esticar. Vai brincar com essas paraquedas. Ficou bolinha show. Albino, relíquia, como é aquele filme, um dia no museu, uma manhã no museu, estrelando Gerson e Albino, cara, que isso, olha lá, tamo junto, sempre, e... Glaucio tá falando, mas Glaucio também tá cascudo, mano. Glaucio tá velhinho. Tá velhinho. Não, pega ninguém. Não, ainda não. Não. Acho que ele tava namorando, cara. Não, era um maluco lá de São Paulo. Ah, era? Online. Online? É. Ih, rapaz. Bateu uma brisa. Uma brisa. Olha o Glaucio dentista. Glaucio dentista. Glaucio dentista. Que isso, cara? Que isso? Faz isso não, Xande. Olha lá. Glaucio desde que chegou, não sai da boca. Bonito molde, né? Isso aí puxa. Saindo aí o bitelo aí, trufe, 7 metros, uma, encanto.
Calma que ele puxa. Glaucio lá, ó. Não, ele vai puxar, Alexandre. Ele vai puxar, espera um pouco. Ele vai puxar, isso é trufe. Isso, espera, deixa pegar legal. Isso, isso é trufe. Podia botar mais uma dessa daí. Puxa. Se fosse modelado, não puxava. Modelado, não puxava. Não faz modelado com essas coisas aí. Agora, pra isso aí. Não dá problema nenhum quando a paraquedas cair. É mesmo, né? Você tem um cachorro pra alertar a galera. Solta logo as bichinhas. Ô Alexandre, faz que tá, parece que tá rasgando. Hã? Parece que tá rasgando.
A branca, ela chega a virar assim. Soltou a azul lá. Duas azul. Ela tá longa ali, né, daquele barro. É, tá bom, assim que é bom. Só gosto assim também. Ah, parece que tá leve o peso, né? É. Acho que é o vento, cara, também. Não, é o maior. A rosa. Não pode estar do que maior.